Aí, pessoal, o reboquinho de cupim na parede de um vizinho meu. Ele falou que tava escutando uns barulhos de noite dentro da parede. A gente achou que era até rato, mas quando eu abri, me ofereci para ajudar, a gente acabou vendo que eram uns visitantes que gostam de madeira. E tem assim, ó, tem milhões e milhões aí. Eu já matei um pouco aqui com inseticida, com gimo para cupim, mas ainda tem muito bicho aqui, muito bicho. Eu até achei que eles iam me arrastar. Aí, ó, muito. Aqui eles, não sei como eles chegaram com uma sacola aqui.